escolas da educação básica de todo o país devem informar ao INEP até o dia 20 de março a situação dos alunos matriculados ao final do ano letivo de 2013. A coleta de dados faz parte da segunda etapa do censo escolar. Devem constar informações como aprovação, reprovação e abandono escolar. Veja na reportagem. Se engana quem pensa que essas crianças estão apenas brincando. Nesta creche em Brasília, cada uma delas está sendo estimulada de forma criativa a progredir, desenvolver a cidadania e compartilhar objetos. Na lista de atividades dentro do pátio e em sala de aula, muitos minutos são dedicados à corrida, imitação de animais, colagem e pintura. O objetivo é aperfeiçoar a coordenação motora e psicológica, antes mesmo da alfabetização. A importância é o desenvolvimento global da criança e ela ser preparada para a escrita e para a leitura, que é um dos momentos mais importantes da infância. Aqui, além da parte pedagógica, os estudantes do turno integral têm tempo para o lazer ao ar livre e descanso. Entre 7:30 da manhã e 5 horas da tarde, a criançada também faz 5 refeições diárias. Foi servido iogurte com biscoitos e o cardápio foi aprovado. É gato! O que é que você mais gosta de comer? É iogurte. Iogurte? A partir de um convênio com o governo há 5 anos, esta creche oferece educação gratuita em tempo integral a 208 aluninhos de 2 a 4 anos, a maioria de baixa renda. Quem conhece cada um pelo nome e sobrenome é Zulenir. A secretária da escola é responsável por organizar as informações sobre os estudantes neste acervo. E uma vez por ano, ela cadastra as informações como número de matrículas, aprovações, reprovações, professores e sobre a instituição diretamente no sistema do Censo Escolar da Educação Básica. O prazo para fazer o registro online relativo ao ano passado termina em 20 de março. Primeiro a gente recebe um caderno com as informações, a mesma coisa que tem no sistema a gente recebe. Então a gente vai preencher primeiro para não ter nenhum erro e depois a gente vai passar esses dados para o sistema. Aí no sistema tem um cadastro da escola, tem sobre a direção, tem sobre professores, os alunos, formação de turma. Aí é tudo feito no sistema. O Censo Escolar da Educação Básica é um levantamento anual de dados estatísticos e educacionais em todo o país, coordenado pelo INEP. As informações são repassadas pelas escolas públicas e privadas, com a colaboração das secretarias estaduais e municipais de educação. O último Censo Escolar da Educação Básica, divulgado no ano passado, mostra que em 2012, o número de vagas ofertadas na educação infantil no país cresceu 10,5%, com destaque para creches como esta, com atendimento voltado a crianças de até 3 anos de idade. Conhecendo melhor a estrutura da educação básica, o poder público elabora políticas específicas para o setor. A meninada, que começa a interagir com o mundo novo, o da primeira escola, não tem com o que se preocupar. Aos 2, 3 e 4 anos estão felizes, apenas por dividir o espaço escolar com amigos e professoras.